Gravando um tutorial aqui de como é que abre essa caixa de som aqui, porque inicialmente eu não sabia como, né? Essa daqui, como podem ver, eu já tirei essa parte daqui, tem dois parafusos que ficam aqui assim, você levanta os dois parafusos, aí nesse mesmo sentido aqui você vai levantar essa borracha, ela é só colada, aí pode puxar. Aí já dá pra ver que tem dois parafusos aqui, mais dois aqui, mais dois aqui e mais dois aqui. Aí vamos desparafusar ela e continuar a desmontagem. Pronto, tirei aqui os parafusos, né? Os 8 parafusos. Só pausar aqui a música. Tirei aqui os 8 parafusos, que são desse tamanho. E para retirar esse fundo aqui, você vem com a espátula aqui, encosta aqui nesse canto, levanta. Pronto. Aqui você já vai ter acesso, ó, você vai ter acesso à parte interna da caixinha. Aqui a gente já vê outro compartimento. Vou pausar aqui e vou desmontando. Pronto, essa parte aqui ela dá acesso apenas no circuito. Eu dei uma avaliada aqui. Ela não acessa a parte da bateria. Para acessar a bateria, você tem que ir aqui e retirar os pés de borracha. E vai lá os parafusos. Que vai dar em 4 parafusos. Você vai mudar quanto aí na função? E como é que é? Estamos dando todo mundo 6, né? Não sei, a Bruna manda 6, a Larissa manda não sei quanto. Eu só tenho papel. Vou contar aqui. Pronto. Puxou os 4 parafusos. Essa própria liga dele já vai puxando para baixo. Aqui a gente já tem acesso a essa parte aqui. Agora é só ver como é que vai abrir aqui. Que provavelmente vai ser sacando isso aqui. Pronto, aqui ó. Se parafusar esse lado aqui, a tampa vai vir. Aí esse outro lado que não tem nada, ele é só encaixado. Aí você pode botar a pinça e jogando ela pra cima que ela vem. Aí vai dar acesso a essa outra tampa aqui. Agora aqui tem 4 parafusos, aí agora eu vou abrir aqui, porque aqui vai dar direto no circuito dela. Ou pelo menos assim espero. Pronto pessoal, não era pelo lado, mas precisava abrir, porque senão não tem como puxar essa malha. Você vê que ela fica aqui, ó. Aí você pode ir tirando com a espátula, ó. Ela vem... Depois que soltar um pouquinho, você vem puxando com a mão, ó. Caixinha desmontada. O objetivo aqui é trocar essas 3 baterias de lítio dela, que estão acabadas. Ó, caixinha finalizada. Já trocada as baterias dela aqui, ó. Como pode ver. As 3 pilhas de lítio. Já coloquei as novas, soldei de volta. E montei ela toda. Como podem ver, ligar ela aqui para mostrar. Ó, funcionando normal, os LEDs. E é isso.